Olá, amores do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu trago para vocês uma receita deliciosa para Natal e Ano Novo que vai deixar seus convidados de boca aberta. Você também pode incluir essa receitinha na sua grade de vendas. Hoje nós vamos fazer um pudim de chocolate branco com cerejas que é incrível. Para essa receita nós vamos precisar de 500 gramas de chocolate branco derretido. Eu levei no micro-ondas de 30 em 30 segundos e ele ficou dessa forma, bem derretido. Você pode escolher no mercado aquelas barras de chocolate branco, a marca da sua preferência e derreter. Aqui tem 500 gramas. 600 gramas de creme de leite. Eu estou usando creme de leite de caixinha mesmo. Uma xícara de chá de leite integral. 24 gramas de gelatina incolor sem sabor. 150 gramas de cerejas em caldas. Nós vamos usar todas as cerejas e a calda também. Nós vamos utilizar também 50 ml de água para diluir a gelatina incolor sem sabor. Receita fácil e deliciosa e prática de fazer. Eu vou arrumar tudo aqui e já já eu volto. Então vamos começar a nossa receita. Vamos começar aqui hidratando a nossa gelatina incolor sem sabor, colocando toda a quantidade de água. Mexe bem. Misturou bem, vamos reservar aqui no cantinho. E aqui na tigela da batedeira nós vamos colocar toda a quantidade de creme de leite. São 600 gramas de creme de leite. São três caixinhas, tá bom? Tem que estar tudo em temperatura ambiente, porque o chocolate ele tá derretido, então ele tá quente. A gelatina também tá quente, porque vai ser diluída daqui a pouco lá no micro-ondas. Então tem que estar tudo na temperatura ambiente para não correr o risco de endurecer rapidamente. Aqui nós vamos colocar também toda a quantidade de chocolate branco. Por isso que tem que estar tudo em temperatura ambiente. Vamos colocar toda a quantidade. E vamos bater. Agora que já bateu por 3 minutos, nós vamos acrescentar toda a quantidade de leite integral. O leite integral é opcional, você coloca se você quiser, tá bom? Se você quiser a maior quantidade, se você quiser ele bem concentrado, você não precisa colocar o leite integral. Então a gente vai bater por mais 1 minuto. Depois de bater por mais 1 minutinho, agora nós vamos levar essa gelatina aqui ao micro-ondas por 15 segundos para ela diluir completamente. Vamos. Agora a gente vai colocar toda a quantidade de gelatina que foi diluída no micro-ondas por 15 segundos e vamos bater por mais 3 minutinhos. Vamos lá? Depois de bater por uns 3 minutinhos, agora nós vamos colocar aqui umas 3 colheres de sopa da nossa cereja com a calda picada. Mistura para dar um gostinho. Isso aqui, gente, fica incrível. Você pode fazer em potinhos individuais para você vender. Você vai ganhar uma grana extra bacana agora no final do ano. Aqui eu tenho uma forma. Essa forma está untada com óleo. Você pode untar com água ou manteiga ou margarina. Nós vamos colocar uma quantidade aqui das cerejas, tá bom? E um pouquinho da calda também, aleatoriamente. Mais um pouquinho da calda. E agora, com cuidado, nós vamos colocar esse creme. Dessa forma, vai colocando e vai virando assadeira, vai colocando e vai virando assadeira. Na hora de desenformar, fica bem bacana, fica bem bonito, fica muito bonito mesmo. Então, aqui a gente vai colocar toda a quantidade. Olha só, já coloquei todo o nosso pudim dentro da assadeira e também coloquei em 2 tacinhas individual para servir separadamente ou para você comercializar. Agora vai para a geladeira por mais ou menos 4 horas. Assim que estiver bem firme, eu volto para mostrar para vocês.
O nosso pudim de chocolate branco já gelou. Eu deixei viradinho aqui no prato por alguns minutinhos para ele desenformar completamente. E olha só que beleza! Receita fácil, receita saborosa. Aqui a gente tem os potinhos individuais. Vamos colocar também um pouquinho da calda e uns pedacinhos de cereja em cima para ficar bem bacana, bem bonito na hora de você servir. Olha só, mais uns pedacinhos de cereja. Agora eu vou tirar umas fotinhos dessa delícia e já já eu volto para a gente cortar. Eu já tirei umas fotinhas dessa delícia, agora eu vou cortar para vocês verem a consistência. Depois eu também vou mostrar a consistência do copinho, que é a mesma. Além de ficar muito bonito, fica muito saboroso. É uma receita de fácil comércio, fácil venda, que você vai ter uma grana extra agora nesse final de ano. Cada fatia como essa você pode vender a R$ 3,50 ou R$ 5. E um pudim grande como esse você pode vender por até R$ 35. Olha só que faturamento bacana agora no final do ano, não é? Olha só que maravilha! Delicioso esse pudim, façam porque seus clientes vão adorar. A validade desse pudim é de 5 dias mantido em geladeira até a hora de você servir ou vender. A consistência dos potinhos é a mesma, fica maravilhoso também a apresentação, super bacana com a calda embaixo, a calda em cima. Eu vou ver se eu consigo pegar lá de baixo, olha só. Maravilhoso, não é? Gostou da receita? Então dá aquele joinha aqui no canal. Não esqueça de me seguir em minhas redes sociais que está na descrição do vídeo. Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima receita!